E aí, pessoal, aqui quem fala é o Berninho. E hoje eu e o Teteu decidimos que nós vamos cuidar de um avião e não pode deixar ele cair. O Matheus, o Teteu, ele vai, tipo assim, Que tu quer? ele vai mexer no avião. Ele vai, tipo assim, comandar o avião aqui. Eu vou fazer o resto aqui. Ele vai pilotar o avião. Ô, dirige aí o seu cabelo mais sojinho. Vai aí que eu preciso fazer uma sua... você precisa fazer um pouco de Ô, emergência, mano, tá? vai dar comida pros passageiros? O que você acha que eu tô tentando fazer agora, mano? Nada. Exatamente. Tem um cara que tá quase... Eu não vou nem falar, mano. Não vou nem falar. Meu Deus, que é isso? O cara entupiu a privada! Meu Deus, mas isso é muito... mano. Nojo. Ai. Peraí. Alimentar o cara que ele morre de fome. Ô, seus porcos. Banheiro entupido. Nossa, jura, jogo? Nem tinha percebido. Nem percebi. Eu nem percebi, jogo. Pera, eu tenho que comprar o... Cadê o desentupidor? Ele tá em alguma dessas partes. Tá. Em uma daqueles negócios que você... Tá. Não, achei. Galera, Os só que como vocês já viram, não Meu é um Deus. jogo normal. É. Ou seja, uma das asas ou uma janela, nossa, pode quebrar. Vai, como é que... Não. É. O que tá fazendo? Tá? Ô, Bernardo, vai. Não, posso deixar Aí, deu certo. Eu posso deixar aqui o negócio. Meu Deus, tem que fazer muita... Meu Deus, tem uns pacientes que tá muito pistola comigo. Vai dirigir o avião, pelo amor de Deus, senão não vai morrer, mano. Não vai, mano, relaxa. Tá, vai, mano. Eu sou bom demais. Não pode deixar que eu faça o resto aqui, mano. Eu sou muito bom. Pode deixar que Você não tá fazendo nem o seu trabalho direito. Ué, tava tentando, ué. Tava entupindo o vaso com certo, alguém entupiu, né? Por que você falou certo a alguém? Porque algum abençoado aqui fez isso. Por quê? Você tá achando que sou eu? Aí, conhecendo você faria isso. Ai, te lascar. Ó, tá bom, pessoal. As bagagens estão aqui. Vai lá, aeromoço. Daqui a pouco eu vou ter que consertar o poder aqui. Ok, estão todos bons. Se Aeromoço. quiser trabalho de aeromoço, né? Exatamente. Ok. O que eu faço? Sentar aqui e esperar. Simples. Opa, alguém tá precisando de algo. Eu vou ir correndo lá. Quem é? Alguém. Obrigado, mano. Que ficou essa luz aí? Que esses caras fez? Por que tá piscando essa luz vermelha? Luz vermelha? Piscou a luz vermelha aqui, fez um somzinho. Mano, você para com... Ô, mas uma coisa aqui, por que não precisar de um machado de emergência? Os céus estão ficando mais claros. Falha no rádio. Tem que consertar o rádio agora, Matheus. Tem que consertar o rádio. Eu conserto o rádio? Matheus, eu acho que o copiloto... Acho que... Opa, peraí. Comigo, deixa comigo. Deixa comigo, Matheus. Deixa comigo, doido. Deixa comigo, doido. Vai lá mexendo no avião. Mau funcionamento do centro de segurança. Oh, meu Deus do céu. Como é que eu... Já consertei. Já consertei os dois. Calma aí, quem é esse? Vai lá, mano. Vai lá agradar os caras, mano. Já tô ficando bravo com a gente. Aí, dei comida pra... Esses caras não calam a boca. Dei comida pra um abençoado. Oh, meu Deus. Gente, vocês perceberam que o jogo não é nem um pouquinho bugado. O que ela falou? Foi eu. Chega! O quê? Uma janela quebrada! Qual que é? Tô procurando... Opa! Eu acho que... Não. Eu acho que eu achei a janela. Mentira, não achei. Máscara de oxigênio. Meu Deus. Matheus, o que tá acontecendo? Teteu? Foi eu. Teteu! Cara, eu tô até agora procurando a janela. Cadê essa bendita janela? Cadê a janela que quebrou doido? Gente, eu acho que nós é meio cego. Cara, eu tô sentindo... Ela tá na ponta do nosso nariz, mas não viu até agora.
Não é daqui da frente. Desmaiado. Nossa, desmaiou? Ou foi eu? Você. Ah, eu... Tá. Pensa que não vou. Nossa, mano, eu desmaiei. Ah, tô sem máscara? É, gente, a gente não precisa de máscara. Doido, eu não sei. Eu vou ter que abrir. Não, mentira, não vou abrir a porta, não. Nublado. Ué. Combustível tá baixo. Meu Deus, o combustível tá caindo na asa. Gente, tá uma bagunça. Cara, cadê os itens? Acorda, acorda! Ai! Meu Deus, o que tu fez, Nath? Asa pegou fogo! Asa pegou fogo! Gente, o Teteu, ele é o pior tipo de pessoa que pode existir. Eu tava tentando achar o negócio que ele é um louco! Mano, o que tu fez? O que tu fez? Deixa eu dar um cortezinho aqui. Tá. Gente, eu e o Teteu trocou umas ideias rapidão aqui e nós já tá começando aqui. Vai. Já vai lá, Teteu. Isso é feio. Ele me ofendeu do nada porque... Oh, meu Deus! O que é? Ferrou. Por quê? Tamo morto. Por quê? Não tem chave de fenda. Ah, vai ter que comprar nesse? Não. É que não tem mesmo. Ah, tá. Mas dá pra comprar aqui, eu acho. Deixa eu ver, cadê? É, dá. É sem encontro. O motor desligou! Motor? Eu desliguei o motor sem querer. Mano, você não... Gente, eu não sei se eu posso confiar muito no Teteu, não. Eu vou pegar as comidas aqui, né? Pra prevenir. Teteu, por que pode mexer tanto o avião assim, É cara? sem segurança, mano. Hã? É sem segurança. Mas como é que mexe no cinto de segurança? Como é que conserta? Com a chave de fenda? Não, é aqui na frente. Ah, tá. É, pessoal. Alguma hora nós vai ter que subir nessas asas aí, doidona. Meu Deus. Mano, o avião tá subindo. Nem percebi, não. Não! Mano, eu vou escorrer. Ai! Doido, para com isso, não, eu vou cair, maluco. Tô tentando fazer o trabalho aqui. Boa. Você também. Toma, já tem mais. Ô, galera, quem quer ver eu dando um 360 com esse avião? Ah, mano, tem furry. Tem furry aqui, doido. Hã? Tem furry aqui, mano. É o quê? Tem... Não, peraí. Mano, tem um... Saia do meu avião agora. Moleque, não, vem aqui no fundo pra você ver uma Saia coisa. do meu avião. Não, vem aqui no Saia fundo. do meu avião Vem no agora. fundo. Pera aí, vem aqui no fundo pra você ver uma coisa. Eu acho que nós tá meio lascado. Ó o knife do cara. O cara é louco. Gente, ele vai matar nós. Mano. Oh, meu Deus, tem mais gente passando fome. Ah, eu acho que fui. Hã? O que foi? Vai dar comida pros passageiros antes que eu te bato. Eu tô indo, ué. O que você acha fazendo? Deixa eu tirar o cinto um pouco, né? Procurando... Pra ir no banheiro, pra eles cagar. Oxi, o cara tá dando... O Toji? Toji, que Toji. O quê? É Toji. É o Luffy. Ah, tá. Esse aqui era o Toji Fushiguro. Oxi, Luffy com a camisa do Yuta. Que camisa do Yuta. É, camisa do Yuta. É mesmo. Os céus estão ficando mais claros. Porque tá ficando... Não, tá ficando de dia? Não, é que a gente tá chegando numa parte que não é nublada. Ah, tá. Opa, tem alguém passando fome. Aeroporto 67, banco de blá blá. Vocês são feios. Pegar até mais. A gasolina tá acabando. Gasolina tá... Gasolina? Não, tá acabando não. Ainda tá no verde. Mas eu acho melhor já ir colocar. Pergunta se esse cara tem... Peraí, moço, tome. Come. Aguardando aí, isso aí. Você tá sentindo que o avião ele tá virado? Moço, por que você tá parado na frente do cara aqui? É, agora tá bom.
Não é pra vocês brigar, hein? Briga, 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 briga. Ah, tá. Vai. O que tu fez? O motor tá em chama, mano! Teteu. Teteu. Meu Deus! O que tu fez? É só isso, não tem mais jeito. Acabou. Boa sorte. Eu caí pra fora! Eu não fiz nada. Eu não sei. Ah, eu acho que eu sei o que é. Não pode deixar o motor ligado por muito tempo. Não pode deixar por muito tempo, doido. Ah, deve ser isso. Tem que dar uma desligada. Onde é que nós tá agora, mano? Nós caiu no void! Como é que nós vai... Doido. Foi o avião. Avião caiu no... Pessoal, Você não sobreviveu. Não me terceira diga. tentativa, pessoal, porque eu não aguento mais. Não me diga. É, pessoal, terceira tentativa, pessoal. Eu não aguento mais perder. O avião já tá até virando, porque o Teteu não quer fazer o trabalho dele. Desligar um pouco o motor. Tem um cara sem skin aqui, deixa eu analisar os... Tá, pelo menos não tá mais com aquele vulcão lá que parece um... Não vou nem falar. Mano, Que o parece... negócio tá no médio. É, só tem um cara com fantasma aqui, mas tá de boa. Mano, olha aqui. Agora o motor ele tá no médio, por Tá enquanto. bom. Aí não, depois você pode pôr... Eu acho que merece pôr no baixo depois. Depois, eu tá no baixo. Ah, tá, deixa no baixo, então. Aí quando começar a desacelerar muito, eu vou colocar no máximo. É... Aí eu vou esperar um pouquinho. Só que assim, dá pra você desligar o motor completamente? Não. Senão o avião cai. É, faz sentido. Você quer que a gente morre? Não, realmente não dá pra você... É, foi mal. Não pensei. Mano, você tá vendo que o avião ele tá meio torto? Então, mano. Ele desentortou? Sim. Não. 1, 2, 3, 4... O avião está muito lento. Puxa, peraí. Oi. 1... Reclamaram aqui 2, que o avião tá 3, muito 4. lento, acelerei. Dá comida Sim. pra ele, dá comida pra ele! Nossa, todos estão com fome, agora que eu vi. Nossa, o cara não faz trabalho dele, depois fala de mim, né? Ah, mas tem que falar de você, né? Olha que cavalo. Beijo na originalidade ao contrário, beijo infinita. Gente, ele gosta tanto assim de me ofender. Ele Gosto mesmo! Não, depois eles vêm falar assim, não, mas o Berninho é doido. Vocês devem pensar isso aí, mas aí quando você olha pro Matheus... Oh! Ok. que... do céu. Ah, um negocinho de segurança. Ah, tá falando aqui, ó. Tá aqui. Gente, põe o cinto de segurança. Sou o único vencedor do prêmio Bloxy do Twitter. Problema, tô nem aí, não. Ó. E aí, mano? Eu juro, eu vi um mago uma vez no desgosto. Não, eu disse lagarto aqui. Esse cara tá... Gente, esse cara é bocão. Deixa eu ver esse cara. Você tem, tipo, anjos a bordo? Sim, tem. Eu só estou tentando chegar em casa para ver minha família. Ah, bonitinho. Muito lento, acelere usando o acelerador. Tá muito lento, mano. Mano, mas não pode deixar. Não ligue para mim, eu só estou caçando frisbee. Ixi, esse cara é doidão. Está ficando nublado. Ok. Opa, eles precisam de lanches. Alguém aí precisa de lanches? Pegar até 2 já, que eu já imagino que vem. O motor está em chamas. Meu Deus, de novo. Cadê o... É do meu lado, é do meu lado. Extintor de incêndio, calma. Vai, é desse lado, é desse lado. Aqui? É. Abre a porta! Cadê o motor? Usa o extintor aqui! Onde? Ai. Como é que eu... Boa. Conseguimos lidar pra... Meu Deus! Matheus, o que tá acontecendo? Volta! Tá pegando fogo uma... Não, você me deixou de fora! Você não quer, não? Você me deixou de fora, mano. Abre a porta.
Mano, você é doido. Fecha! Bernardo, tem um cara morto. Mentira. Cara, Pega fogo! não! Cadê? Cadê? Aqui na frente. Ah, Ana, não, tem que reviver. Tem que reviver ele, tem que reviver ele. Não dá. Tem sim, tem. Não dá. Presente kit médico. Não, não Tinha tem. kit médico aí! Não tinha, não. Ah, eu vou ter que comprar, vou comprar. Ai. Eita, queimou todo mundo. Deixa que eu compro mais Não, eu comprei já. Comprou? Comprei. Tá com... Cadê? Cadê a mochila aqui? Calma aí. Onde é que ficou a mochila? Cadê a mochila, doido? Achei! Ah, tá aí. Ah! Doido, o que tá acontecendo? Achei sua entrega. Mano, por que tá todo mundo pegando fogo aqui? Eu tô pegando fogo junto, por quê? Morri. Por quê? Mano, o simplesmente tá pegando fogo. Ah, é porque o outro também tá pegando... Não. Mano, mas por que tá tudo pegando fogo? Eu não sei. Mano, não vai ter que... Eu acabei de descobrir a maior farsa. O avião, ele fica parado. Ué, o que nós faz? Ah, não. Você não vai acreditar. O quê? A gente tá chegando no negócio. Não estamos não. Morre. Se taca logo. Mano, eu não tô entendendo nada. Me mata de uma vez. Tem um cara morto aqui fora. Yahoo! Prefiro morrer do que perder a vida. Pessoal, me desculpem. Se vocês queriam uma gameplay mais da hora, mas... Pessoal, me desculpem, tá? Se vocês queriam uma gameplay mais da hora e tal. Mas realmente, tá bem complicado pra gente. Pessoal, sério, tá bem complicado. A quarta tentativa eu não aguento mais. Tá bom. Meu Deus, eu tenho... Matheus, você tá atravessando o chão. Vem, vai logo. Tá, agora tem chave de fenda. Não, você não vai. Vai. Calma, mano. Eu comprei entrega. Matheus, vem cá. Vem cá pra você ver como passar de um certo. Seu cone. O cone do Teteu. Eu saí do avião, tá? Tá. Vai, bota logo pra casa. Eu tô na asa. Vou conversar um pouquinho com esse cara. Já chegamos? Cara, por que eles têm essas vozes tão estranhas? Ei, posso trocar de assento com alguém? Não. Alguém deixou uma porta aberta. Fecha a porta! Ah, obrigado. O seu cone. Oi, cone do Matheus. Ei, eu pareço um... quando riu. Eita, que isso? Pode não, mano. Demônio não. Eu pareço um demônio quando rio. Tá louco, credo. Pode não, mano. Isso daí você não parece, mas muito. Se eu tivesse trazido meus tubos de bagagem, oh, meu Deus. Avião muito lento, você vai, Ele não é, ele não parece, mas o doente mental... Igualzinho você, Bernardo. Cadê os caras? Cadê o cara que tá... Bernardo, Cadê o cara que Cara, tá... eu sou rico. Cadê o seu... Hã? I am rich. Você é rico? Yeah. Quanto você tem? 2.506. Legal. É que eu vou conversar um pouco. Eu nunca pensei sobre minha morte antes, até agora. Ah, tem piloto automático. Tem? Onde? Eu tava procurando também. Acabei de ativar. Qual? Ah, esse da frente? Ah! Já Eu tava pesquisando. Eu tava procurando, na verdade. Ô, gente, vocês estão esfomeados hoje, hein? Ó. Toda essa... Hã? O poder foi perdido, peraí. Pegar a gasolina. Tomara que tem gasolina. Ah, só tem chave de fenda. É desse lado. Ah, não, a chave de fenda realmente que precisa, esqueci. Peguei. Boa. Calma, vamos ter que sair. O que você vai fazer? Ô, pera aí, eu vou...
Que? O jogo me enganou. Ah, não, desculpa. O que tem lá fora? Com esse dedinho apontando aí. Ah, não entrega. Ah, vai pegar então. Alguém deixou a porta aberta. Fecha a porta. Posso fechar a porta? Pode. Senão vai dar ruim pros outros. Ah, não dá pra pegar. Tem que deixar ela ali por enquanto. Abre a porta. Porta. Abre aí. Tomou? Ei, seu fake Toma. Chels. Tô eu lá. O combustível ainda tá escado? Eu acho que tá. Vê aí porque eu tô dando comida pros outros aqui. Eu acho que tá. Você pegou essa entrega? Desse dele? É, porque tá aparecendo ainda aqui. Ou será seu... Ué, parece que é o do poder, mas tá um dele. Deixa eu ver. É. Ok. Está ficando nublado, ok. Vamos lá, passageiros. Eu sei o que é. O quê? Esse céu nublado é porque Ah, janela de novo. eu tenho um cabo de fenda. Tá, mas tem que achar a janela. Ah, o banheiro também tem janela. Achei. Show, onde é que é? Já parei. O motor está em chama, não? Ah, mas nós escorrega. Aí nós começa a escorregar e não dá pra você fazer nada. Você escorrega, você não consegue fazer nada, porque... Matheus, eu tô tropeçando. Não dá. Não dá, mano. Tá, vamos fazer uma coisa que eles vão conseguir resolver. O motor está em chama, eles vão conseguir resolver consertando o motor. Como que nós conserta? Me diz aí, pessoal, como que a gente conserta aquilo? Gente, sinceramente, nós não vamos conseguir zerar. Tu acha que a gente não vai conseguir zerar? Peraí. Eu peço perdão por isso. Não, eu queria muito trazer uma gameplay mais da hora pra vocês. O dia que eu for zerar isso aqui, eu me chamo Batman. Mas, tipo assim, simplesmente, o jogo tá bem complicado. Às vezes vocês sabem. Aí vai lá, a gente zera dessa daqui lá pra cagada. Não, vamos tentar. Eu só tentando aqui, mas só pra trazer um conteúdo da hora pra vocês. Meu Deus! Ó, essa aqui nós teve shorts porque veio vários, ó. Vem. Chave de fenda. Desentupidor. Ah, mano, já entupiram o banheiro. Ô, mas vocês gostam de cagar, hein? Meu Deus, vocês amam cagar, hein? Poxa vida. Caraca, meu irmão. Todo dia vocês entopem essa bodega. É todo dia entupindo essa bodega. É tudo eu nessa coisa. Eu sou o Micael. Tudo eu nesse avião. Fica quieto, Bernardo. Nem tudo é você. Nem o mundo não é flor. Você ainda flor. Moço, não pode desencaminhar. Ô, moço, não pode vir sem camisa pro lugar. Bunny, fala pra ele pular. Ah, não, ele tá com camisa assim, é porque não parece mesmo. Como vocês estão, colegas Pula, parceiros? sai. Passageiros? Hã? Não, tô falando pra aquele cara lá que tá sem camisa. Ele não tá sem camisa não, acho que ele tá só com uma blusa que é bem... Bernardo, olha o que eu tenho. Você tá falando o quê? Opa. Aí, ó, aquele cara parece. Ele tá sem camisa ou não? Não, só parece mesmo. Como que é? Opa, tá fogo nesse avião, Bernardo. Opa. O cara tá com fome. Bernardo, eu sou louco dessa bomba. Eu boto fogo nesse avião. Não, tipo assim, isso aí eu não tenho dúvidas, né? E aí, moço? Tá ansioso? Com um pouquinho pra relaxar. Ok. Meu Deus, de novo, véi! O quê? Tupiram o banheiro de novo! Ai. Mama, que coisa! Passageiros retornando aos assentos ou vocês vão morrer. Cara, eu vou acabar com esses caras. Vocês continuam tupindo. Ah, eu já escorreguei. Ai, mano, não aguento mais. Escorreguei. Bernardo, ajuda aqui.
Ajudando o quê? Um copiloto. Copiloto, peraí. Deixa eu só... Mandar... dar comida pros caras. Ok. Pega aqui. Calma aí. Você põe aqui? Tá bom, já tô indo aí, mano. Tô indo aí. Que isso? Mas o que você quer? Tá, peraí. Deixa eu sentar aqui. Aqui, senta aqui, doido. Ah, Clica. toque para o... Meu Deus. Calma. Tem que consertar rápido isso aqui. Senão dá ruim. Que isso? Olha o avião. Dá pra saber? Como? Lá do banheiro. Baixa oxigênio. Máscara de oxigênio. Reparido. Pera. Não precisa mais não. Máscara... Não, máscara de oxigênio. Não precisa. Preciso. Não, preciso sim. Por Por favor. quê? Por favor, ali que tava precisando. Que tava com baixo oxigênio. Mas já resolveu. Não, mas falou. Eu acho que... Não sei. Já resolveu. Tá bom. Eu já consertei. Tá bom, mano. Tá bom. Sei disso. Ai, quem que é essa? Quem? Quem é você? Vai ver. Não coloquei esse nome. Cara, eu realmente preciso dessas férias. Legal, hein, mano. As máscaras de oxigênio estão quebradas. Tem um cara que tá em pânico aqui, doido. Eu vou precisar do copiloto agora. Por quê? Tempestade. Mentira. Cara, eu só preciso... Deixa eu só acalmar o cara aqui. Eu sou... Ah, mano. Não! Agora! Eu vou ter que ir agora, mano. Porque senão não tô no... Gente, vocês vão ter que ficar um pouco desesperados aí, porque... Ele precisa de um... Não sei. O que eu faço? O que eu faço? Só fica aí e me fala como que vai aparecer os ventos. Só fala isso. E como que eu vejo? Fica olhando aí. Tá, falta o que você viu. Ah, de novo! Eu vou. Tá. Deixa comigo. Tenta também dar comida pro cara aí, pra acalmar ele. Ai, meu Deus. Sei bem com você, mas eu tava brincando com você. Ligar os faróis. Ai, meus negócios tá tudo cheio, Bernardo. Eu não consigo, você vai ter que ir lá. Bora. Ó. O que tá dando? Tempestade? Tem um cara que tá desesperado, eu vou ter que sair, mano. Desculpa. Vai lá. Pode ir. Vá, rápido. Tem um cara que tá com vermelho. Cheio. Esse é gameplay que a gente tá indo mais longe. É. O que foi? Baixa gasolina! Hã? Baixa gasolina! Pegar gasolina? É, gasolina! Vou pegar. Não tem aqui. Não. Aqui na frente tem! Corre e pega. Ah, não. O que foi? Gente, você vai deu uns problemas aqui e acabou. Foi de Vasco. Bateria acabou. F, tropa. Já é, ups. Você taca nesse avião, vai? O quê? Duvido você tacar nesse avião. Eu já tinha feito isso, mas... Duvido. Se você se tacar, eu te dou R$1. Você nunca faria isso. Eu dou. Aí, Meu celular nunca acabou a bateria. O jogo bugou e saiu. ok. Tá, bora. Vai, tem um vídeo aí. Tá, pessoal, daqui a pouco nós já vamos mostrar o vídeo, né? Tipo assim, o Teteu, ele
Meu celular travou. Você vai ter com a bateria. Não, Aí acabou a eu- bateria não, travou. Aí, eu já vou... Já que Travou. pro vídeo não ficar muito longo, eu vou dar um corte. E aí, quando eu morrer aqui, eu já volto aqui pra finalizar o vídeo. Se você me permitir. Bora. Tá. Pessoal. Ó. Nós vamos trazer esse jogo uma próxima vez. E vamos tentar zerar ele. O dia que eu for jogar esse jogo de novo, eu me chamo e Batman. Brincadeira. Mas é muito esfomeado, mano. Que caras esfomeados. Se a gente fome a cada 2 minutos. de parede. Se a gente fome a cada 1 minuto. Posso imitar eles? A poder, ô Deixa. Vamos ver o que acontece. Vamos ver o que acontece. Eu quero só tentar ir um pouquinho hoje pra conseguir mais dinheiro pra na próxima gameplay eu conseguir uma classe melhor. Oh, meu Deus, o combustível tá baixo de novo. Acabei de abastecer ele. Você tá sem gabubiba. Pega esse vermelho que é melhor. Não vou abastecer não. Vai, Já. vamos ver o que acontece. Pessoal, digamos que agora erros técnicos, né? No próximo vídeo eu vou ter que juntar dinheiro pra no próximo vídeo eu comprar uma classe melhor pra gente conseguir zerar. Oxe, Pio, você não tinha desmaiado? Você tava em pé aqui, né? De novo o banheiro foi entupido, meu Deus do céu! Chega! Eu vou levar um cartão mais. Oh, meu Deus, vocês... Ai! Meu Deus, mas não aguento mais! Tá bom. Pessoal, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Eu vou encerrando o vídeo por aqui, né? Enquanto eu morri, mas tá bom. Então é isso, pessoal. Obrigado por assistir. E é isso, tá? Aguardem que nós teremos uma continuação disso aqui. Nós vamos zerar este jogo e essa bodega. E é isso, tá? É nóis, pessoal. Obrigado. Falou! Então, né, pessoal? Esse aqui é o primeiro vídeo, né? Eu já fiz o resto. Tipo assim, eu já fiz todas as outras partes. Fiz a parte 2 e a parte 3. Vai sair ainda a parte final. Eu vou gravar ainda. Porque a parte 2 e a parte 3 eu já fiz. Então, só aguardem aí a parte final. E se quiserem dar dicas, eu agradeço. Falou!